tá essa estrada feia, né? Meu Deus, já tá assim mais de 30 dias, gente. Eu sempre digo que esse atalho aqui é para ladrão escapar da polícia. Porque se o ladrão conhece esse atalhozinho aqui. Até no final da minha rua eu vou voltar. Da minha rua, né? Da rua onde eu moro. Minha rua. Eu ia cobrar pedaço pra subir. Thanks.